TV Briosa 2015. Oferecimento Poupa Farma, o remédio que você usa muito mais barato. Grupo Eco Rodovias. Inita Alimentos, produzindo momentos deliciosos a você. Para você que está nos acompanhando, o meu abraço. Estamos chegando para mais um evento esportivo para você. Campeonato Paulista, segunda divisão, Estádio Eurico Mursa, o jogo Portuguesa Santista e Diadema. Tocou pro seu companheiro Kaique, tocou Ricardinho, Ricardinho passou pelo primeiro, vai bater pro gol, não bateu, tocou pro centroavante Rodrigão, Rodrigão faz o domínio, bateu, a bola passa por sombra, os travessões. O prazer é todo meu. Tá um jogo, por enquanto tá um jogo muito bonito, tô torcendo pra Briosa, vamos ver se ela ganha. Tá certo, olha o Ricardinho, bateu, saiu o goleiro da equipe do Diadema. Passou pelo primeiro, passou pelo segundo, ele pedindo a bola, Ricardinho, ele recebeu de volta, chega a zaga da equipe do Diadema. A equipe da Portuguesa precisa prestar atenção, porque às vezes numa bola pode decidir a partida. O público é bom aqui em Eurico Mursa, chegando um bom público, o pessoal veio assistir, prestigiar a Portuguesa, cobrado lateral, pra lá, pra cá, a bola sobrou, e sobrou pra equipe do Diadema, e bateu, gol! Gol do Diadema, na marca de 12 minutos desse primeiro tempo, no jogador número 11, William Morim. Numa falha da zaga da Portuguesa, ele chegou e marcou o primeiro gol. William Amorim é o nome da alegria. Agora, Diadema 1, Portuguesa Santista 0. Aos 12 minutos passados, a Portuguesa toma o seu primeiro gol, mas ainda dá para recuperar. Lateral que vai ser cobrado. A torcida inflama. Olha o Ricardinho, bateu! O árbitro fez a marcação, já tem a barreira formada. Autoriza, bateu! Passa pro Ricardinho, vai Portuguesa, toca essa bola, Ricardinho, vai Wesley, passou pelo primeiro, vai fazer o cruzamento, olha o gol, olha o gol, olha o gol, não! É escanteio que vai ser cobrado, escanteio foi levantado, vai sair o gol da Portuguesa, chega a zaga, agora a Portuguesa, vai, bate pro gol, meu filho, ele escorregou na hora de bater pro gol, pelo amor de Deus, Joéber. Agora sim, olha o contra-ataque da equipe do Diadema, ele vai lá, recuperou a bola, pediu a falta, não houve a falta, boa bola pro Ricardinho, agora sim, vai sair o gol da Portuguesa, o Ricardinho domina, vai fazer o cruzamento, bateu direto pro gol, o goleiro Paulão faz a defesa, que é o Juliano, Juliano espera alguém chegar, Fabiano fez um bom drible de corpo, vai fazer o cruzamento, olha o gol, olha o gol, olha o gol, muito fraca. Eu não sei o que ele tá comprando fiado, mas escanteio que vai ser cobrado, levantou a bola, subiu, a bola passou, bola curta, os jogadores da Portuguesa estão meio nervosos, boa bola, Fabiano, vai Fabiano, vai garotinho, faz o cruzamento, chegou a zaga, que rechaça, a bola ainda vai sobrar para a equipe da Portuguesa, a Portuguesa vai chegar no segundo empate, Ricardinho pediu aqui, toca a bola agora, meu querido Kaique, faz o cruzamento, olha o gol, Portuguesa, a bola passou! Estamos de volta, segundo tempo de jogo aqui em Eurico Mursa. Passado, autoriza o árbitro, ele faz o levantamento, chega a zaga, a bola voltou para ele, faz a marcação e eles conseguem, boa bola para o Alisson, ele bateu para fora. Portuguesa vai perdendo o jogo, mas vai empatar agora. Boa bola, Cláudio Bala, fez o domínio, o goleiro saiu, não, Cláudio Bala. Portuguesa deixou de marcar o seu primeiro gol, escanteio já batido, recebe o Kaique, faz o cruzamento, vários jogadores, a bola põe, vai sobrar pra fora, pra fora. Deixa a torcida nervosa esse tipo de jogo da equipe da Portuguesa. Agora sim, agora a Portuguesa, o goleiro Pablo, mas a bandeirinha, agora a nossa, pro Ayrton, o Ayrton faz o lançamento, sai o goleiro Pablo antes do próprio jogador da defesa e faz o empate da Portuguesa. 20 minutos, a bola foi alçada, todo mundo, a bola vai sobrar, chega a zaga e bota a bola pra fora, a bola ainda vai sobrar com o jogador da Portuguesa, vai Portuguesa, tentou, quatro jogadores da Portuguesa na barreira, mais dois do time de Diadema, ele bateu, Pablo fez a defesa. Olha que boa bola, ele tem o domínio, o cruzamento muito forte, mas sobra para Portuguesa.
bola chega, a zaga e tira. Um gol está maduro, tá da perigosa Portuguesa. Para a equipe da Portuguesa bater. Ricardinho, a bola passou, raspando outra vez. O escanteio batido, a Portuguesa vai chegar, o gol de empate, vai sobrar, o goleiro Paulão faz a defesa. A bola do árbitro agora, a falta foi cobrada, muito bem cobrada, a bola chegou na entrada da grande área, saiu o goleiro Paulão, a bola vai sobrar para a Portuguesa, não, vai, sobrou para a zaga, olha só o contra, retrocede a bola para o seu companheiro que é Kaique, ele faz o cruzamento, se chegar, chegou, opa! Ele deu falta do jogador da Portuguesa? Ainda vai dar a Portuguesa. Foi feito o cruzamento. A bola chegou para a Portuguesa. Terminar o jogo aqui em Eurico Mursa. A Portuguesa tenta. Ricardinho tenta passar. Ah! Olha lá. Tinha que tomar cartão. Agora Ricardinho driblou todo mundo. Bateu! A Portuguesa cobrou. Saiu o Paulão. Vai terminar o jogo. Olha o árbitro. TV Briosa 2015, oferecimento Poupa Farma, o remédio que você usa muito mais barato. Grupo Eco Rodovias. Imita Alimentos, produzindo momentos deliciosos a você.